Bem-vindos a Águas Mornas. Britador. Área de curva bastante acentuada. Santa Isabel, uma das comunidades pesquisada pelo Sr. Tony Rocha, do Grupo de Genealogia de Santa Catarina. Local marcado pela presença da imigração e colonização alemã em Santa Catarina. Nós estamos na parte mais alta, lá embaixo fica as comunidades rurais, provavelmente também a sede do município de Águas Mornas e das diversas comunidades que ainda sobrevivem da agricultura.